as indiadas com o imponência de taita e os floreios nesta gaita e esse toque de violão. Vai meu convite nesta vaneira marcada ao patrão, a pionada e as penas do meu rincão. Vai numa festa, buena chave em galponeira e fezada, fandangueira, churrascada e vaneirão. É no recanto, pois é lá que a chapa esquenta, bem na parada 40 na cidade de Viamão. É no recanto, pois é lá que a chapa esquenta, bem na parada 40 na cidade de Viamão. Mas não tem nada... O Zé ainda para de querer. E aí, Rosane? Vou te chamar então. Quero convidar a Rosane Rodão para cantar comigo. Não cozinho, não! Abre essa gaita, gaiteiro! Obrigada, Jaque! E aí? Quem quiser dançar, pode dançar, tchê! A mulherada vai gostar dessa música! Mas tá no meu mais...
recente trabalho, vai estar no meu mais novo trabalho. Muito obrigada. É, muito bonita essa letra aí. É linda a letra dele, né? Pra quem gosta de uma sátira, não tem coisa melhor. Deixa eu te dizer, na Rádio Jovem de Guaíba, é a número um, é a que mais pedem lá. É verdade. Não, o pessoal chega a ir lá pra pedir pra mulher, né? Verdade. Tem muita gente que se identifica com essa música. A Lori também, né? Só que ela diz pro Agemiro, não, cozinho não, e não adianta, com ele não tem. Ô, Agemiro, vamos lá, quer falar mais alguma coisa? Que horas vai ser o bolo? É 4 horas. Olha aí, ó. Daqui a pouco.